todos vocês aceitando todas as sugestões. 3, 2, 1. Olhos abertos. Uma salva de palmas para os nossos astros. Obrigado, pessoal. É sempre um prazer receber todos vocês aqui. A gente adora vir para Brasília porque é sempre um show muito legal. A gente sempre gosta das pessoas. Quando a gente vem para Brasília, a gente adora porque é um show perfeito. A galera, vocês são simplesmente incríveis. E a gente precisa conhecer todos vocês. A gente não conhece. A gente só precisa conhecer todos vocês. Obrigado, tá? Vamos conhecer. Tudo bem? Seu nome? Alessandra, você veio com a sua mãe, né? Aham. Tá gostando do show? Tô. Obrigado. É a primeira vez? Aqui, sim, com vocês, sim. É, tá gostando, né? Mas tá meio incomodada? É, um pouco, né? Por quê? Tá ruim o cheiro? Tá. Tá. Caramba. O que que é? CC? É CC? Vê se é CC. Obrigado, viu? Seu cabelo é tão bonito, é Garnier? Ai, não sei mais saber. Não é Garnier? É Vela? Eu não sei. Ah, nossa! Tá bom, obrigado pela presença. Tá, seu sapato é tão bonito, obrigado, viu? A gente já conversa, tá? Tá. O que é? Bafo? É, bafo. Tá bom, a gente já conversa. Obrigado pela presença, tá? Obrigada. Tudo bem, seu nome? Ana Flávia. Você veio com quem, Ana Flávia? Com meu marido. Cadê o marido? Ah, tá no palco. É verdade. O nome dele você nem lembra, né? Lucas. Ah, lembrou, tá. Você conhece os dias da semana? Com certeza. Quais são? Segunda, terça, quarta, quinta... Segunda, gente. Segunda, terça, quarta, quinta, sábado e domingo. Segunda, terça, quarta, quinta. Depois a quinta é o quê? Como assim? Eu não sei, você tava... Ó, segunda... Terça, quarta, quinta... Tá aqui, eu só não consigo falar. Sábado e domingo. Então, são seis pra você, mas são sete. Tá faltando um, né? Fala pra ela quais são. Segunda, terça, quarta, quinta... Sábado e domingo. São sete, tá vendo? Seu nome... Fabiana. Fabiana, você é daqui de Brasília mesmo? Sou. Legal, você veio com quem? Meu marido. Cadê o marido? Ah, tá lá, legal. Bem-vinda, tá? Pelo menos você sabe os dias da semana, ela nem sabe. Sei, lógico que eu sei. Absurdo, né? Esquisito. Esquisito, né? A pessoa esquecer depois da quinta é o quê? Eu já falei. Tá tudo errado, né? Vamos lá, vamos continuar o show aqui, vamos lá. Conhecer as pessoas, tudo bem? Tudo bem. Seu nome? Lucas. Ah, é Lucas, é, tinha esquecido. Obrigado por ter vindo, cara. Tá gostando do show? É bom, né? Tá tudo bem, Lucas? Tudo bem, tudo bem. Cheiro do quê? Cheiro de bolo. É bolo? Espero que você já não tenha pego o café, né? Porque... Você precisa sair? É bolo? Bolo. Da vovó? Eu acho que é. Tá bom. Obrigado, é gostoso, né? Muito. Obrigado, só soltar aqui minha mão pra eu continuar. Mas não quer comer o bolo não, né, irmão? Você não vai querer comer bolo agora, não. Essa é piada. É, não. Isso, obrigado. E encosta, fica o cheiro, isso que é bom, né? Vamos lá, quer continuar aí? Isso, Sonia? Aqui. Tudo bem? Qual é o seu nome? Marisabel. Marisabel. Marisabel, você aqui também é de Brasília, Marisabel? Sou. Tem algum bairro que você mora aqui? No Bandeirante. Bandeirante, eu não conheço nada aqui. É um bom bairro? Ah, é.
pela sua cara, esse seu é aí. Mas beleza, deixa eu perguntar, quantos dedos você tem em cada mão? 5. Perfeito. Então levanta assim, do jeito que você tá, eu vou passar que você conta em voz alta para mim, pode ser? Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 8. Não. Não, vai de novo, vai. Ixi, peraí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8. 9, 10, 11. Isso, você tem 11 dedos. Tem 11 dedos. Você tem 2 a mais que o nosso presidente aqui, Lula. 2? Você tem 2 a mais, caramba. É. Estranho, né? Sim. O que está faltando? O Bet. Qual é o seu nome? Brenda. Brenda, você também é de Brasília, Brenda? Sim, mas eu mudei recentemente. Ah, então. Ah, mudou recentemente. De onde você era? É, de Samambaia. Ah, de Samambaia. O pessoal de Samambaia conta melhor, né, eu acho, né? Pelo menos sabe que tem depois dos 6 tem o... Bet. É o Bet. É, faltou, né? Faltou. Até que... Aprende isso aonde? Na escola. Na escola, né? Conta pra ela ver. Levanta assim pra você ver, ó. Conta lá pra ela ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Entendeu? Que nem a Branca de Neve, por exemplo. Você sabe a Branca de Neve que tem os anõezinhos? Você sabe, né? Que eu tô vendo que você conhece isso também. Era Branca de Neve e os... Bete Anões. Bete Anões. Tá certo. Que é? Ela tá sabe. Certo também? Tudo é sim. Sim, Bete. Que nem o James Bond. Isso também não é difícil, não é fácil. É o 00... Bete. Sabe, né? Quem não sabe é o quê? Não sei, é burro. É burro. É burro. Coisa de aprender na escola isso, né? Eu falo para essas pessoas. É verdade. É. Vamos lá, vamos conhecer mais gente aqui. Tudo bem? Vai! Dois, um, olhos abertos. Vamos passear no bosque. Tudo bem, irmão? Seu nome? Eric. Eric, você veio com quem? Com a Thaís. Cadê a Thaís, a esposa? Cadê? Puta, é normal ele querer dançar assim no show? É normal? Não pode, o show é de hipnose, irmão. Você começou a dançar. É hipnose cômica, não é dança cômica. Não, não. Não, você começou a dançar, atrapalhou bem. Atrapalha, cara. Nossa, desculpa. Tá bom, desculpa. Senta aí, vai. Palhaçado isso aí. Porque é normal, a gente solta essa música pra vocês se divertirem. Só que às vezes a pessoa tem vontade de dançar, só que não pode. O show é de hipnose, não é de dança. Só que a pessoa às vezes quer dançar e atrapalha muito o show. Quando a pessoa levanta e dança... Dois, um, olhos abertos. Vamos passear no bosque. Aí não dá, né? Passou dos limites. Você vai ficar de castigo, irmão, porque não dá pra continuar. Aí você tá, né? Vai de castigo. Bem, vai levar bro, o Sunny lá. Vem comigo aqui, bro. Dá, vai lá com o Sunny, porque não dá pra você continuar no show. Atrapalha demais, cara. Atrapalha muito o show e não dá pra você continuar. Oh. Essa menina me beliscou. Você beliscou? Não. O que aconteceu aqui? Alguém... Quem foi? Tava aqui. Ah, tava. Ele saiu. Espírito, então, que te beliscou. Você que beliscou? Foi você? Não. Não, não foi? Foi você? Não. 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 Tá, peraí. Tá. Inverte aqui. Só mudar. Inverte aqui, pra ó. Pra não ter problema, entendeu? Vem cá. Não, vem ver você aqui, ó. Desse lado dela aqui, ó. Pra não ter problema. As duas sentiram a beliscada. Complicado, é. Seu nome? Carol. Você veio com quem? Com os meus pais. Cadê os pais? Estão ali. Olá. Quem que te beliscou agora? Ela. E eu tô brava porque eu vim pra me divertir.
E a plateia ri, também não sei qual a graça. Já já você vai resolver isso, peraí. Já já vou te dar um poder que você nem imagina, peraí. E o que aconteceu aqui? O seu nome? Isabela. Você veio com quem? Com minha amiga. Cadê a amiga? Lá. Ah, tá lá. Quem que te beliscou? Alguém que estava aqui. A outra pessoa que estava aí te beliscou, tá. É, tá, beleza. Peraí, deixa eu conhecer aqui o pessoal. Vai! Três, dois, um, olhos abertos. Passou. Irmão, você tava lá, ó. É. Atrapalhou muito, hein? Senta aí, vai. Eu vou te dar um boi aqui, vai. É. Não, não, me deu errado. Você aqui, tudo bem? Conversou? Só falta aqui as duas aqui, então. Pra conhecer seu nome? Catiana. Catiana, você veio com quem? Com meu marido. Cadê o seu marido? Ah, tá lá. Você é casada faz tempo? Uhum. É? Você gosta dele? Não. Não. Você quer continuar casada, então, pelo menos? Não, não adianta fazer... É sim ou não? Não. É, tem que ser firme, é. Tem que ser firme, é isso aí. É. Ele não vai mais lavar louça pra você? É, não. Não sei. Não, tá chorando. Não precisa chorar, não. Você tá emocionada? Voltar às 6 da manhã não tem problema, né? É, ele pode pescar tranquilo, né? Não, ele não pode, tem problema, não, né? Não tem problema, né? Não. É, não, tu pode tranquilo, tá? Estourou, molecão. É, tá gravando, né? Você tá perdendo, velho. E ali do lado, André? Tudo bem? Seu nome? Bianca. Você veio com quem? Namorado. Namorado? Você gosta dele, né? Sim. Tá, ele é uma pessoa legal, né? Sim. Já já você vai terminar com ele? Vai separar, então. Sim. Ele pode sair, então... ele pode sair sem você, né? Sim. Então era você que tava beliscando eles aqui, né? Aí, ó, descobrimos. Achamos. Aí, achou. Achamos. Vamos pro pó. Então vamos pro pó. Foi você que beliscou eles? vamos tirar uma foto com o dançarino. Ah, o dançarino é legal, pode cara. Ser. Você... Ah, não, faltou perguntar. Não. Faz tempo. Ô, dançarino, você se destacou. Vamos tirar uma foto aqui? Caramba, vamos tirar. Nunca vi alguém dançar tão bem. Ah, não, mas é preciso. É, precisa ser outro. Vai, a gente depois a gente faz. Vai. É, depois a gente faz isso aí, vai. Vamos lá, vamos continuar aqui, ó. Eu trouxe aqui, ó. Um pó chamado pó hipnótico. Toda vez que eu jogo esse pó no rosto de vocês, vocês voltam naquele estado gostoso de hipnose imediatamente. É gostoso, né? Gostoso. Bom demais, né? Muito bom. Jogou o pó, entra em hipnose. É gostoso, né?
você vai responder, não. É bom, né? Você acha também? Ô, irmão, posso falar um negócio pra você? Sério. Você atrapalhou o show, viu? Tava disfarçando, mas atrapalhou o show. Passou no bosque, né? Hã? Ei, olha isso aberto isso aqui, você. Você atrapalhou, velho. Você ficou dando volta aqui, atrapalhando o show. Não pode. Nunca mais atrapalhe o show. Quem foi que beliscou? Ah, será que não foi ali o... O bumerangue, Edu. Mostra o bumerangue. Você conhece? Vocês conhecem o bumerangue, vocês duas? Bumerangue? Quando joga, ele vai assim e volta, sabe? Olha só o bumerangue, ó. Tudo bem? Tá tudo bem. A gente tem duas opções aqui. Você quer ficar conversando a noite inteira comigo ou você quer dormir? O que você quer? Eu quero... Sai de frente de mim. É dormir ou quer conversar? Não, senta aqui, ó. Eu não consigo fazer você entrar em hipnose. Abre a mão. Eu não consigo fazer você dormir. Eu vou jogar o pó na sua mão. Esse pó é um pó hipnótico, que se você joga no rosto, você dorme. Senão a gente fica conversando a noite inteira. Você que escolhe. Ou joga e dorme, ou a gente fica conversando. Uma salva de palmas.